por aqui. Estamos a ver agora as bans e as picks. Neste momento estamos nas bans Gnar e Massari banidos. Até agora Gnar tem sido banido uma vez, Massari a sua primeira vez. Fiora já foi banida 3 vezes, é dos champions mais banidos, tem 3 em 10, agora vai ser 4 em 11. Rek'Sai com também a ser banido de novo, por novo. Tahm Kench banido pela primeira vez também, e Yasuo pela segunda. E vamos passar agora às picks. Beast é o primeiro a picar. Será que vai picar o top laner? Ou será que vai escolher a pick de alguém? Graves, será Graves top? É uma boa pick. Já não está tão forte como de antes, mas ainda está muito bom. Poppy também é uma boa pick. Temos uma boa frontline com o Poppy e uma boa proteção no ADC, o que é preciso numa boa teamfight. Graves será a primeira vez a ser picado, e Poppy também a primeira vez. Warwick será uma pick um pouco arriscada. Nocturne poderia ser melhor, mas não está mal. Nocturne a ser picado pela primeira vez, se assim o for. Não, o Dir. O Dir vamos ver a comp e logo veremos se o Dir serve ou não. Não estou muito convencido com esse Dir, mas logo se verá. O Dir a ser picado também pela primeira vez. Lee Sin. Com os bons insects, tudo se resolve. Neste caso, desde o início desta season, o Dir tem sido um dos campeões mais picados. Pode ser fazer dele um jungler ali bastante bom para esta partida. Depende da composição da equipa. Se tivermos uma boa frontline que ajude o Dir, porque eu acho que o Dir sozinho não consegue fazer muita coisa. Ou talvez consiga. Darius não será mid, provavelmente. Graves ADC, não sei. Mas Darius é uma boa pick. Darius e Elise. Possivelmente Elise para jungler. Como já aconteceu. É a segunda vez que é picada. E Darius é a primeira. Vamos estrear aqui o Darius. Kog'Maw, um dos champions mais banidos nesta altura nos jogos, em rank. Está um champion muito forte. Ele fica só na backline e é só protegê-lo e o jogo está ganho. Com o Braum, que tem uma boa defesa, consegue proteger facilmente o ADC, eu acho que é uma boa composição, com o stun dele também. E do outro lado, Vel'Koz. Ok, ele mudou para uma Soraka, também serve. Mas eu gostaria mais do Braum para defender. Vel'Koz, não acho que seja um champion muito forte neste momento, eu acho que ele está relativamente fraco e também não é visto muito, por isso não concordo muito com essa pick. Depois temos uma Ashe, também está relativamente fraca, mas o ulti poderá servir para alguma coisa e o dano, se ficar bem protegida. Uma Janna é o champion mais picado até agora, foi picado 3 em 10. É uma boa pick, está boa
para defender os ADCs e para dar uns bons recordes. Quem é que apostavas e... como para a bot lane no caso dos Bono? Visto que eles têm uma Lise e um Kog'Maw, ambos podem ser junglers. Eles vão ficar assim. A botlane dos Bonobo é a mais forte, visto que é uma Soraka e as Sorakas, se ficarem atrás, não morrem. Então eu aposto que a botlane dos Bonobo vai ganhar. Dos champions mais picados desta liga, é Janna, a Vayne e a Diana. Neste momento é a Janna, visto que a Vayne nem a Diana foram picados. A Janna está na liderança como pick. E em champions mais banidos, temos um outfit 4 vezes, está distinto dos outros. Agora, neste momento não, porque a Fiora também foi banida. E estão equivalentes. Parece que ninguém os querem no campo e têm de ser banidos, porque senão podem fazer grandes estragos. Com que aliás, os Bonobo estão em terceiro lugar, com o melhor QDA de 5.1. Visto que o melhor, também o terceiro melhor player com QDA pertence aos Bonobo, Leper Bonobo, que é o jungler que vai jogar de Elise. E sem mortes, com nenhuma dead, também se encontra o Leper Bonobo em primeiro lugar, o que isso pode causar algo para não, para Elise não morrer, para continuar no top. E com maior CS por minuto, temos o ADC dos Bonobo, Aids Bonobo, com 9 de CS por minuto. Em concorrência com outro jogador. E penso que os Bonobo não estejam na liderança em mais nada. Sim, nas Most Worth Places temos o King Louis 19, o suporte dos Bonobo. E penso que seja tudo. O Gravestop contra uma Poppy vai ser interessante. Vai haver muita porrada no top, de certeza. E o jogo vai iniciar. Bem, não se esqueçam de passar pelos nossos parceiros. Temos a Like a Player Surprise Box, uma empresa que se dedica a vender material todo oficial, neste caso Marvel, DC, entre outras áreas de super-heróis, onde vocês podem completar as vossas coleções. Para quem precisa de design ou desenvolvimento web, não se esqueçam de passar pelo site da nexusifanpt.eu para obterem todas as informações que necessitam. Estou a ouvir dizer que o meu microfone não está muito bom. Estou a ler nos comentários. Peço desculpa. Não faço ideia o que se passa, passar com ele. Mas para mim está bom. Neste caso vamos ter um Odir com um formato de galinha. E
vamos ter um Kog'Maw assim um pouco para o robótico. E eu estou com um pequeno problema, visto que não consigo abrir o meu League of Legends. Não entendo porquê. Ah, já abri. O Dir leva Ghost, o que pode ajudar ou não, visto que se ele quiser fugir, ele é um Udyr, ele tem muita mobility, mas se ele quiser fugir por uma parede, não pode. O que pode ser um bocado tramado para eles. Mas veremos. Elise foi Diamond a season passada e quase todos foram Platts e a Soraka foi Gold. Isto vai ser um jogo talvez fácil para os Bonobo, visto que só o Direi que foi Silver na outra equipa, mas também isso pode não querer dizer muito, claro. Veremos quem ganhará. Eu estou a estranhar um bocado de Darius, a pique de Darius. Mas pode ser alguma coisa. Não sei muito Darius mid. Mas já se vê o que é que se pode fazer com ele. Entretanto, o jogo nunca mais começa. E o meu League of Legends já encravou outra vez. Pronto, damos agora o início à partida com o Summon dos Champions. Eu tenho que dar reconnect. Não sei o que se passou. Mas não há problema. Welcome to Summoner's Rift. Pop ia começar com o Ruby Crystal. Isso pode ser bom e pode ser mau, visto que é um Graves. Se o Graves der muito poke, depois a Poppy fica sem nada e é obrigada a retirar-se, visto que não tem proteção extra, digamos. Simplesmente tem mais 150 de vida, o que eu acho que não vale muito a pena assim, mas... Neste caso os Pacote parece estarem a marcar um pequeno engage. Apesar da... dos Bonobo não estarem muito muito virados para a parte do da entrada na jungle deles. Temos ali neste caso o Darius, que foi apenas checar ali uns spots, o Ordar também, e temos ali inicialmente um possível confronto com o Vels. Dá um bom... a botlane dá uma boa ajuda à Elise. Elise quase não perde vida. O Udyr já está a fazer o blue buff e a Elise começou agora. Vel'Koz ainda não conseguiu farmar nenhum minion. Está a 0. E isso é bom para os Bonobo, claro. Formou-se o primeiro minion. Na top lane, como eu disse, já começa pouco. Mas Poppy irá resistir. Bot lane a dar
block para não... Falta-me o nome para não farmarem. A dar farm deny. Neste caso... Mas ele vai muito pouco. Temos também ali a questão da Poppy estar a ser um bocado pressionada contra a própria torre, assim como o Vels. O Dir tem uma boa chance de gankar o top, visto que ele está muito puxado. Se fosse gankar, provavelmente poderia ser uma kill para Red Team. E vamos ver o gank, será? E aí temos a Elise. Ir... Neste caso temos a Elise. A dar counter gank. Elise a dar counter gank. Pode ser. Vão virar. E não deu em nada. Está a ser o Udyr. Muita sorte. Será que dão um dive? Será? Eles têm uma Elise. Neste caso a Elise prepara-se. Já recuperaram muita vida. Eles não conseguem fazer nada porque já recuperaram muita vida e ainda estamos em nível 3, por isso. Mas está aqui o pack de Elise para não haver tanta regeneração de vida. E o Udyr usa o shield para bloquear algum desse dano. Mas Elise persiste no top e o Udyr não sai de lá. Agora... Temos o Udyr. Temos o Udyr e Poppy a voltarem à base. Possivelmente para comprarem qualquer coisa, visto que não estão a conseguir fazer grande coisa. Vão ter que se basear um pouco em itens. Poppy a comprar uma Cloth Armor para bloquear mais algum dano de Graves e provavelmente. Poppy a fazer frente ao Graves. E. Não, deste nada, não conseguiu, não conseguiu. Visto que Graves consegue fugir facilmente. Temos aqui a bot lane bastante controlada. O Udyr a ir gankar, mas felizmente a bot lane ainda tinha lá a ward quando o Udyr apareceu no rush. E ele fica a farmar e ainda não foi à base. No mid lane temos uma diferença grande em farm, visto que Darius tem mais 30 de CS que Vel'Koz. Isso é uma grande vantagem para Darius. Ele agora, quando for à base, vem muito mais forte que Vel'Koz. O Udyr a persistir no bot, mas não leva nada. O Udyr neste momento necessita fazer mais jungle para poder fazer um gank mais certeiro, porque senão poderá ser a desgraça dele e da equipa dele. Porque gankar demasiado cedo. Pois é mau. E se ele tenta gankar. Ele ia tentar gankar o mid, mas ele desaparece. E será que é o First Blood? Exatamente. First Blood. Para Blood Inc. Eu disse que seria mau não ter flash. Darius usou o flash e ulti e conseguiu confirmar aquilo. E foi bom. Darius com um grande avanço sobre Vel'Koz. Darius vai ser um perigo daqui para a frente. No top. Graves continua a fazer bastante pressão na Poppy, também com uma grande diferença em farm, com aproximadamente 25 de diferença de farm. No bot temos também alguma diferença de 24 de farm, se eu estou a fazer bem as contas agora já. O Udyr está-se a preocupar muito com os ganks e não está a farmar muito. Acho que ele agora poderia farmar um bocadinho enquanto as lanes não estão puxadas. Não, ele agora poderia gankar muito as lanes. Mas será que ele vai ao top? Não será muito útil porque Graves tem uma ward e eu acho que não será efetivo o gank. O Udyr nem sequer tenta ir. Darius
vai. Fez BF Sword e parece-me. E duas Long Swords. Vai fazer bastante dano este Darius. É um perigo daqui para a frente. Se ninguém lhe. O parar. Neste caso a botlane está bastante controlada. Também, não há muito avanço nem muito atraso por parte de ambas as equipas. Poderia haver mais wards, mas agora só há duas, uma por parte da equipa vermelha e uma pela parte da equipa azul no river. E estão a dar counter jungle um ao outro, sem sequer saberem. Neste momento puseram uma ward no tribe bush e eles sabem que ele está ali, mas ela não sabe, agora já sabe. Pedir a ir fazer o seu red e depois era uma boa oportunidade para gankar top se aquela ward desaparecesse dali. Assim, o que eu estou a ver também é que na top lane a Poppy está a ficar um bocado para trás a nível de item set. Apesar de poder causar algum dano, o Graves já tem ali uma vantagem extrema sobre a Poppy de farm, estamos a falar do dobro. Enquanto a Icon 7 também já vai com um pequeno avanço, enquanto a Poppy está a ficar um bocado para trás. Tem ali um pouco de vida, um pouco de armor, mas nada mais além disso. Eu tenho um pouco de pena de Udyr, porque sempre que ele vai tentar gankar uma lane, a Elise aparece sempre para lhe dar counter gank. Também temos de comparar que neste momento quem está melhor guardado por parte da Elise do que por parte do Udyr. O Udyr encontra-se ali um bocado à pressão da Elise porque, lá está, ele tem que guardar mais para conseguir saber o posicionamento da Elise, porque senão ela vai sempre levar a melhor. Será que... Não, ele não consegue fazer muito. Será que pode ser aqui alguma kill? Exatamente, Udyr, possivelmente de Udyr. A segunda dead do Udyr e não. Não é, mas poderá ainda vir a ser, visto que ele ainda não recuou. Ele podia ter continuado, mas assim... Temos no caso do mid lane, Darius ali a forçar bastante para mandar a torre abaixo. E dar farm deny no Vel'Koz. Vel'Koz está com uma grande diferença em farm para o Darius, o que não é bom para Vel'Koz, visto que não consegue fazer muito. Será que Darius consegue? Não. Se talvez e tivesse... Darius morre. Vel'Koz apanha aquilo. Não é uma grande vantagem para Vel'Koz. Tem mais gold, claro, mas não é comparado à farm que Darius tem superior a Vel'Koz. Sim, mas pode ser uma pequena vantagem para ele, visto que pode aproveitar agora o gold que ganhou para começar a construir um Icon 7 melhor para tentar controlar o Darius. Se não o fizer, possivelmente o dano extra que o Darius vai trazer ao longo do jogo poderá ser a morte certa. No caso, agora temos a ver aqui a botlane a ser um bocado mais pressionada contra a torre, para forçá-los também a recuar um pouco, porque a partir do momento que sejam forçados a ir à base, a torre fica bastante vulnerável. Se ficar Ashe, fica o ADC, não tem defesa, é um alvo fácil. Se ficar a Janna, estamos a falar do suporte, poderá ser a melhor solução. Há um bocado de dúvida aqui, qual delas deve ficar e qual delas deve ir? Eles vão tentar e provavelmente matarão a Soraka, não? E vira Kog'Maw, quase que acaba com Ashe não abrir e fechar de olhos. Neste... Vai Darius e Elise vão por trás da torre, apesar de estar guardada, eles não sabem. Mas vão tentar levar as kills, vão dar dive de certeza. Vamos ver aqui. Temos Janna ir abaixo. E já levou. E aí está. E neste momento. Exato. Foi mal jogado da parte deles. Mas levaram aquilo. Vel'Koz
está no bot. Foi ali uma má jogada por parte da Soraka. É isso, visto que poderia... Não, foi mais da Elise, que a Elise usou o salto mais cedo. Sim, mas mais a questão... poderia ter tancado. A questão de demorarem muito, acho, pôde-se movimentar durante algum tempo. E foi um bocado mau. Temos aqui agora o Dire a tentar forçar Graves e a salvar-se por pouco. E sai com 40 de vida. O Drake poderia ter sido uma boa escolha, mas não escolheram fazê-lo. Não sei porquê, porque era um alvo fácil fazer o Dragon, visto que a bot lane não estava lá e o jungler estava no mid a proteger, mas... E já, para além de já irmos com uma diferença grande de gold, já vamos com cerca de 5, 6 de gold diferença, enquanto a jungle... É bastante. Enquanto a top lane já está sem uma das torres, a mid lane poderá ser o que irá a seguir, começa a ser preocupante. Flash. Graves flasha para fugir do Dir. Podemos ver que Darius está 3-1, o que é perigoso, e já tem a Duskblade, o que basta fazer um pouco de dano a Deathblade trata do resto. Kog'Maw com a Rageblade já fica forte, e visto que tem mais 70 de farm que a Ashe, acho que a botlane já pode-se considerar ganha. Temos aqui um 3 vs 3 com o ulti da Ashe. Será que vai fazer alguma coisa? Não. Graves a pique. Foi. Graves morre por dar face check, o que eu acho que foi mal. Poppy vai e será a dead da Poppy, e foi. Foi uma trade 1-1. O que é bom para a Red Team, visto que estão a feedar ainda mais o Darius. Uma coisa que está a acontecer é mesmo, a top lane está a ser forçada a manter-se num sítio, não podendo navegar pelo mapa. Uma kill para Darius, uma kill para Darius. Darius com 5 kills, com a totalidade das kills da Red Team. E Elise com 4 assists. Parece que a Elise anda muito com o Darius. E é bom isso. É mais, o Darius encontra-se no momento certo, à hora certa. Para além daquela passiva do sangramento, que lhe permite continuar a tirar dano constantemente. Mesmo já nem estar em combate. Que foi ali a perdição do Udyr, junto à torre. Ele também usou Ignite, o Darius. O que também ajudou. E Graves e Elise fazem o Herald. O que agora pode ser mau para a Red Team, visto que Graves está a dar está a forçar muito, com o Herald ainda vai forçar mais, e a Red Team vai ter que fazer alguma coisa. Senão este Graves vai fazer um dano bruto. Para além de estamos a falar aqui a nível de farm, 3 dos jogadores dos Bonobos já se encontram com mais de 120 ou 110 neste caso, enquanto a maioria dos Pacua não se encontra a 50, o que poderá ser bastante problemático agora que começamos a entrar no late game. Está uma grande diferença de farm, como eu já tinha dito, devido a zonings e coisas dessas. Temos possivelmente duas torres abaixo. Exatamente. E um gank bot e Darius leva aquilo de Yes. E será que vão puxar mais uma? Poderá ser. Visto que Poppy continua no top e Vel'Koz está no mid. E Elise mostra a Mastery 5. Estão a causar um grande dano na torre. Poppy já se encontra ligeiramente forte, já não perde tanta vida com o Graves,
o que pode ser ótimo para late game, uma pop boa, faz muito. Temos a Soraka na bot lane, sempre a curar a si própria, a curar, e há o Kog'Maw, e eles não precisam de sair dali. Kog'Maw encontra-se neste momento com 2500 de gold no seu bolso. Qual, será que ele irá comprar Hurricanes quando recuar? E o Darius leva mais uma kill. Darius está imparável. Dá a sensação que estão a focar completamente as kills de... no Darius, para que ele esteja bastante fidado, que é o que se está a tornar neste momento. É o jogador com 7 kills, todo o resto da equipa não tem qualquer kill. A equipa adversária tem 3 kills. E começa-se a tornar bastante perigoso para toda a equipa fazer um vezes um contra o Darius. Darius está a ir full damage, o que poderá ser talvez mau no late game se não for, não conseguir acertar o seu Q e roubar a vida para ter a sustain, porque Darius não tem vida nenhuma e um bom focus poderia ser um bom shutdown no... Será que Graves irá morrer? Oh, Graves não consegue passar devido ao W da Poppy, mas flasha. Estão a começar o Dragon e a Red Team sabe, mas não consegue fazer nada. E o Graves leva mais uma torre. O jogo está a chegar perto dos 20 minutos e estão com uma grande vantagem tanto em torres como em kills. A Blue Team tem 4 torres, já derrubou 4 torres, e a Red Team nenhuma. Poderá ser agora a primeira no top, visto que é a mais fraca. O Dir prefere fazer a jungle. Neste caso poderia ser uma grande oportunidade para o Udyr avançar quando o Graves está na lane e a Poppy está pronta para atacar. O Darius por acaso está com uma jogada bastante interessante, visto que para além de não estar na lane, encontra-se a continuar a upar na jungle. Temos aqui agora a queda de Graves para o Udyr, coisa que já deviam terem feito há bastante tempo. Foi um bom gank vindo de trás, não foi esperado por Graves, e foi um bom gank. Não acho que a Devoir no Udyr seja uma boa, um bom item para esta altura, visto que a Red Team está a perder bastante e o Udyr precisaria de fazer ou mais tank, ou como se faz agora a AP, o que também é bastante forte. E eles ficam na jungle a Blue Team fica na jungle da Red Team e faz tudo. A Red Team não consegue avançar e é mau para eles. Há bocadinho poderíamos ver que o topside estava totalmente guardado pela Red Team, agora desapareceu tudo e não há wards da parte da Red Team, e a jungle do botside da Red Team pela Blue Team está guardada e estão agora a retirar uma das wards. Acho que falta wards no jogo. Será que uma kill de uma não, poderá ser mais, visto que é uma Soraka e um Kog'Maw. Kog'Maw leva a sua kill e Soraka morre devido, mas pela backline vem Graves e Darius,
e levam mais umas quantas kills. Duas, uma triple kill para o Grace, triple kill para o Darius. E Kog'Maw levou uma e Grace levou outra. E vão levar agora uma torre e provavelmente um bot. E num mid, não sei se levam alguma coisa. Provavelmente levarão uma primeira torre, não sei se será possível levar a minha vida. Vamos ver que se... E vão tentar levar o inhibitor. E Graves vai tentar dar poke no Udyr. Temos que ver que foi uma boa jogada. Foi uma boa jogada. Colocarem as kills todas no Darius, visto que ele agora se entra um pouco mais tarde no combate, tem a vantagem de o dano que ele dará poderá matar completamente o jogador que ali esteja. Eu não concordo muito com isso. Eu acho que as kills deveriam ter sido divididas, mas devido também à parte da Red Team não tentar dar shutdown no Darius, estando sempre na lane dele a causar-lhe estragos, foi mal jogado da parte da Red Team. E o último ponto, confiar no Darius e dar-lhe as kills. Sim, isso é verdade. Eles deviam ter-se focado, a partir do momento que ele estava a começar a ficar demasiado forte, deviam-se ter focado algo nele ou tentar eliminar e terem algum tempo para começar a crescer como nas suas próprias skills. Porque Darius agora está imbatível. E Kog'Maw também já está com muito dano, já está a 3-0 e tem 250 de farm, 4-0, correção. Acabou de matar Janna. E o jogo está prestes a acabar, visto que agora eles não têm um inibitor do bot, e isso é mau nesta altura de jogo. Darius mata Poppy facilmente. Agora Darius consegue uma kill facilmente. Ele está com bastante dano. Será que o Dir vai... Não, o Dir estava completamente morto. Graves a levar o inibitor do mid. E agora... Não vai rodar para o top. Preferem ficar a fazer pressão e deixar Darius levar por si mesmo o top. Levaram aqui uma torre do Nexus, o que é... Graves está com bastante dano. E chegamos ao fim deste jogo. Podemos dizer que foi um jogo fácil para Globo, com bastante diferença em farm, visto que só a Ashe que chegou aos 100 de farm, e Darius com 11 kills, Kog'Maw com 5. Foi um bom jogo. Foi interessante. A Red Team falhou em vários aspectos. Poderia ter tentado dar shutdown no Darius, mas preferiu não o fazer e arriscou, e isso levou-os à derrota. Eu postaria no grande problema aqui do Spaco, que terá sido sem dúvida a Jungle, que no caso dos Bonobo resultou bastante bem. A Elise esteve no momento certo para fazer os ganks corretos, e inclusive o Darius apareceu sempre como ultimamente, fora aquilo que fez sozinho, mas lá está. Acho que foi a grande falha entre as equipas, a grande diferença, que é a jungle do Spaqua esteve muito má comparado com a vantagem da jungle dos Bonobo. Elise, será que tenha tido sorte em estar no momento certo, na altura certa, no sítio certo, para dar os counter ganks e os ganks certos? E
como eu tinha dito, ele diz iria tentar não morrer e assim o fez e continua com 0 deads nesta liga. Por esta semana ainda há mais jogos. Será que será a única a continuar com 0 deads? Ou poderá os outros continuarem ou morrerem? A bot lane, como eu tinha dito, a dos Bonobo era melhor, visto que o Kog'Maw e a Soraka dava vida infinita ao Kog'Maw. Era quase o Udyr. Também foi um grande erro do Udyr. Ele fez Devoir enquanto estava a perder o jogo e não conseguia gankar. E foi uma grande falha de Udyr, visto que a Elise teve uma presença até favorável nas lanes. O Udyr poderia ter feito mais. E Poppy, pela parte da Poppy, não houve nenhum TP para o bot. O que poderia ter resultado numa boa jogada, o TP e o gank do Udyr, mas não ocorreu e foi uma falha. Pronto, pessoal, não se esqueçam de passar também nos nossos patrocinadores oficiais, neste caso Like a Player Surprise Box. Onde poderão encontrar todo o material oficial Marvel, DC, entre outros heróis que vocês adorem para completar as vossas coleções. Para quem precisar de suporte na área de design e desenvolvimento web, não se esqueçam do nosso patrocinador Nexus PT. Passem por lá, falem com eles, eles irão a dar-vos todo o suporte necessário. Eu sou o Charlie, daqui é o Satanás que está comigo. E Satanás aqui. Até à próxima.